Esse é o aeródromo de São Lourenço, cidade que sediará os Jogos Aéreos Brasileiros em 2022. São Lourenço, em Minas Gerais, ganhou fama por ser um balneário de águas minerais com diversas atrações. Opções de passeios não faltam por lá. Nos Jogos Aéreos Brasileiros de 2022, uma das modalidades será o Rally Aéreo. O Rally Aéreo é uma competição que visa avaliar as habilidades de navegação aérea, utilizando informações e instrumentos bem básicos. Para essa edição do Rally, foi preparado um circuito de cerca de 200 km na região compreendida entre as cidades de São Lourenço, Pouso Alegre e Varginha. No momento da inscrição, cada piloto deverá informar a ground speed que terá no circuito. Com base nessa informação e no comprimento exato do circuito, que é do conhecimento apenas da direção da prova, será determinado o tempo exato para a realização do circuito por cada aeronave. Para cada minuto de diferença, para mais ou para menos, cada piloto perderá pontos. Antes da decolagem, cada piloto receberá um envelope contendo informações sobre a rota a ser seguida, uma carta para suporte à navegação e um conjunto de fotografias de pontos a serem localizados em rota, os pontos de virada. Os competidores deverão identificar as fotografias referentes a cada ponto, mas tem uma pegadinha. Algumas das fotografias são de pontos falsos, que podem estar próximos ou não do circuito. Para cada ponto de virada corretamente identificado, o competidor ganha mais pontos. Além disso, o competidor deverá fotografar esses pontos e, após o pouso, encaminhar essas fotografias para a organização da prova, que vai conferir o horário em que as fotos foram tiradas para aferir a precisão do voo. Ao final, será realizada a prova de pouso de precisão. Haverá faixas pintadas na pista. Quanto mais próximo do ponto ideal ocorrer o toque, mais pontos vale o pouso. Atenção, não é pouso curto, mas sim pouso de precisão. A competição está aberta para aeronaves de asa fixa, pistão, homologadas ou experimentais, independentemente da sua performance ou aviônicos. As inscrições serão restritas a 20 aeronaves com piloto e navegador e serão feitas no website dos Jogos Aéreos. O valor da inscrição será de R$300, que dá direito a descontos nas diárias de hotéis conveniados e 60 litros de Avigás, medalhas para os primeiros colocados, além do direito de, quem sabe, participar da Galeria da Fama do Comitê Aeronáutico Brasileiro. As regras da competição foram baseadas na FAI, Federação Aeronáutica Internacional, visando a preparação para o Brasil sediar um evento internacional. Venha participar e prestigiar o Rally de Navegação Aérea dos Jogos Aéreos Brasileiros em São Lourenço. Vai ser inesquecível. Mais informações no site dos Jogos Aéreos.